O Ele é Papa? Mano, ele é feliz, cara. Mano, como que o Joga cara de joga? Ele não repete quem, boneco, ele velho? joga de tudo. Tu fala um boneco aí que ele Para vai te... de entrar, cara! Vai se fuder, Puta seu que filho da pariu, velho! puta! Você fala pra caralho! Que excluir a nunca pensará o Facebook, ele tem chance de nunca mais voltar pra Mano, poder. que Caralho, moleque figura doente, de AI. cara. Vai se fuder.